Boa tarde. E aí, Joaquim? Boa tarde. Mandei convite. Ah, mano, esse cara escondido! Chuta aí, ó. Olha aí, tá assistindo, ó. Tá assistindo a gente, ó. Tá muito bom, mano. Gente, hoje. Calma, aqui. Tá, e depois de todo esse entretenimento, essa muvuca toda, o jogo quis dar uma bugada, né? Deu um bug visual total, se liguem aí no clipe. Nossa, poxa, tá bugado, eu tô... Meu jogo bugou, tô deslizando, que isso? Agora tá sincronizado, olha o Zeminem. Olha o Zeminem sincronizado. Não, bom que juntou o Zeminem bem aqui atrás. Trinta segundos! Ei, lagou meu jogo, lagou. Crashou, todo mundo crashou. Eu também voltei. Ai, vai, contagem regressiva. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ih, tá explodindo. Gente, vai lançar, vai lançar. Cadê? Cadê o foguete? Ué, tá. Ó, foi lançado! Ai! Gente, vocês estão perdendo, na moral. Mano, tá muito mal feito. Ah, não, tá legal. Tá, não, tá legal. Opa! Ah, ai, que da hora, tá todo mundo olhando pra cima. Oxe, aqui parece tubarão. Tubarão, é. A gente deu um jogo errado. Agora que eu lembrei. Meu Deus. Este. Oxi. Que? Gente. Meu Deus. Igual é a mãe. Ó, o Zefinho ali, calma aí. Foi igual mesmo o foguete agora. Pacou, mano. Olá. Tá. Gente. É, alguma coisa. Um mesmo evento. Literalmente. O evento que eu não assisti, estou assistindo agora pessoalmente. Eu também. Na verdade, eu assisti em live, mas não jogando. Meu Deus. Meu Deus. Sabe o que parece a correção das metas que eles fizeram? Que botaram o set em foguete. Vai explodir. Não explodiu. Que bosta. Olha lá, vocês estão perdendo o evento, vocês perderam metade do evento já. Vai explodir em cima de nós. Gente. Tá em cima da minha cabeça. Tá em cima, vai cair em cima de nós. Ai, meu Deus, lindo. Tô esperando o show do Emerson, é só isso. É o ponto zero. Pô, tá assim, lembrou. Pera aí, vai acertar o ponto zero. Mais... Nossa, que lindo! Gente, tá mirando a gente, não. Não, na gente. Ih, tá fora do ponto, não tá no eixo. Ai! A mesma coisa. Gente, não! Eu vou correr! Tô sendo sugado, gente! Tô sendo chupado pelo buraco negro! Ai, que sugada, Dudu! Ai, eu tô minha cabeça torceu! Ai, que distorção! Ai, tá tudo escuro! Será que foi assim que acabou? Não, é possível. É agora, tem que ser hoje. Parar, é agora. Pô, tomara que desbugue o bug visual, mano. Literalmente. Não. Não! Eu cheguei! A continuidade do evento passado! Olha! Meu Deus! Cara, isso aqui tá muito bom. Ai, gente! Meu Deus! Oh, Fall Guys! Gente, quem é esse? Gente! Meu Deus, que top! Olha, esses aí são os mods. Olha lá, ali é mando Lego! Ali é meu Lego! Olha o Lego, Eca. Lego! É do Lego! Nós vai entrar ali, nós vai entrar! Nós vai entrar no mundo não, Lego! Não, Lego, não! Meu Deus!
nada. Não, nada foi pro Lego. A gente foi pro Lego. Não gosto de tá. Nada depois do quadrado. Ó, o Eminem. E aí? Oi, gente. Ó, a tropa gente, do Eminem. Ó, a tropa do Eminem. Que isso? Gente. Não virou? Não! Não, não. Nem fudendo. Não gostei. Ai, que linda. Eu sou um bof agora. Desbugou. Funcionei. Nossa! Eu sou um homem trans! Eu já não gosto de Lego normal. Eu também não gosto de Lego, não. Olha que da hora. Mano, tá muito bem feito essa arte, cara. Parece tá... que a primeira semana tá bonitinho, do mano. Vai ser só Lego. Vai ter um mod de... Um modo de Lego. Nossa! Ai, que lindo, mano, você... mano, tá bonito, velho. Tá da hora. A outra evento, não. É o mesmo evento. Foi o mesmo. Olha, que da hora, velho. É, consertava um foguete. Pô, será que esse aqui é o mapa? É o novo mapa? É. Nós já tá sobrevoando o novo mapa, velho. Tá me lembrando do Star Wars Legends. Olha lá os bichos lá. Nossa. Ai, que puto! Gente! Meu Deus do céu! Ai, tentaram me acertar! Mano, isso aqui tá perfeito! Já foi. Ai, gente, já bem que tá desse leve! Ô Bartolomeu, você perdeu metade do evento! Na moral, agora é a do Rocket League! É a Rocket League! Agora é a deixa! O evento não acabou ainda, você perdeu metade do evento, macaco! E não ficar um só! Mano, do Rocket, cara! Ô, vou jogar esse nome! Quase corrida! Vou tirar uma bosta, né? Ai! Gente! Tô no carro! Caiu no carro também! Oi, moço! Olha lá, dois lá! Olha dois ali! Pô, oh, podia ter como você liderar. Pô, oh, tô em primeiro. Vocês passaram de mim. Fiquei em último. Vai, moço, acelera! Acelera! Olha o Carlos ali. Vai, olha nós três juntos. Eu não sei quem é quem, não. Nós vamos controlar. Eu só sei que eu vi a Zefinha. Olha a Zefinha na minha frente. Nossa, tá muito bom, cara. O já can... Não, ainda não. O Eminem não cantou ainda, não. Peguei o atalho. Eu não sei se vai cantar. Vai... É pra cantar. Eu peguei atalho. É pra ter o show dele. Tá parecendo aquele bagulho de jogo de celular, né? Manobra L. Ó, eu tô de ponta cabeça, Zeus Atalho. Tchau. Passei, tchau. Passei todo mundo. Não, eu passei. Vou voltar ela aí. Gente, aí, fica na live, fica na live, fica na live. Isso aqui tá muito bom. Todo like, e deixa o like, deixa o curtir a live. É compartilha, um Bartolomeu, meu, por favor. Pô, será que vai ser aí agora? Agora meu Deus. Agora é o Eminem. Diamante. Ó, nós lá. Ó, nós, ó lá. A música. E bom, rapaziada, antes do Eminem cantar, por favor, deixa o like e se inscreve aí pra ajudar nós, por favor, gente. E me ajudem a bater minha meta de 6k de inscritos, gente. É isso, tamo junto. Ó, ó, colapse. Breaking moves, né? Pera aí, como assim? Ele tá lá, sei que eu tô aqui. Que porra é essa? Pô, isso é clone, isso é clone. É multiverso. Ah, não é interativo? Eu queria que fosse interativo. Calma. Ah, não é. Vai ter alguma coisa. Ah, é. Epa. Ai, calma, calma. Eu tô pensando em passar o oi, caralho. Colocaram um Guitar Hero aqui, mano. Toma. Errei. Ai, tô perdido. Olha lá o que você fez. Vocês erraram. Olha o segurança! Olha lá o Eminem! Ele curtiu! Foi cancelado! Marshall, meu Deus! Ai, da hora!
Pô, meu essa Deus. É da hora. Paranã, tan, tan, tan. Era boa. Ah, o bug, tô com bug visual ainda. Você é muito grande, cara, tenho medo. Oxi, apareceu uma menina. Que isso? Nossa. É esse que nós vamos pegar. Tchau, vem cá, ó, dança comigo, ó. Quem é que tá com o negócio? Meu Deus. Tô conseguindo não. Ai, foi. Cara, isso aqui tá muito mal, mano. Olha agora. Nossa, nossa, nossa. Esse aqui tá bom. É o que, amiga? Tá. Isso, isso. Oh my god. Oh my god. Menino, tá olhando comigo, tem que eu pique errado. Ele tá olhando pra mim, tô ficando com medo, aí tá chegando perto. Sabe o que que acontece? Tá vendo que ele é o Zen? Ele tá chamando a atenção desse, se eu puder corrigir o passado. Ai, ai, ai. Tá Transformers. Não, eu queria que fosse interativo igual do Travis. Eu quero mais música. Ah, só isso. Ei, vai ter um modo guitarra ainda, ué? Ah, eu queria mais música, velho. Eu queria mais música, só foi duas. Eu gostei. Só foi as músicas que ele tava conhecendo. Olha as ilhas ali, ó. Será? Tá bem feito, mano, a venta. Olha, eu tô flutuando. Não vai nadar? Ah, eu quero ir pra aquela linda do Lerro. E a gente vai ficar aqui, ó. Acabou. O evento é isso, gente. Tem um minuto ali na tela. No canto. Inferior esquerdo. E assim acabou?